Então, oi pessoal, tudo bom com vocês? Está viralizando nas redes sociais, gente, o Zé Gotão. Você não sabe o que é isso, gente? É ali um homem, né, que tava fantasiado que era para ser de gotinha, sabe? Ali no momento das vacinas, de gotinhas e tudo mais. E acabou viralizando nas redes sociais ali por conta do seu corpo, meus queridos. E acabou virando o Zé Gotão e viralizando aí nas redes sociais.